Oi para todos vocês. Hoje eu vou estar fazendo imã para geladeira. Aquelas flor, né, com flor com folha, que é para pôr na geladeira, para enfeite. Vou estar fazendo. Vou estar usando esse Duna aqui, na cor vermelha, 170 metros. Deixa eu ver a cor dele. É a cor 36, 35. E daí esse verde, deixa eu ver a cor dele, cor 93, 91. Eu queria outro tom de verde, mas não tinha. E tinha que pegar esse tom de verde aqui. Esse verde aqui é com 3 cores, né? É verde, claro, branco e o verde escuro. Eu tinha que pegar esse. Não tinha da outra. Daí vou estar fazendo uma também com esse barroco aqui, na cor laranjado. É o número 6 esse aqui, acho que vai dar uma flor maior. Mas vou estar usando também. Daí vou estar usando esse verde barroco aqui, só que é o número 4. Ele é mais fino daí. Vou estar usando. Daí a agulha, vou estar usando a agulha 3,5 e a agulha 2,5. Não tá focando, mas é a 2,5 e a 3,5. Ó, também bem velhinha já minhas agulhas. De a tesoura. Eu vou estar usando essa cola, cola quente. O meu imã é desse daqui, ó. Tem que estar cortando depois, né? É o que eu tinha aqui em casa, né? Daí eu vou estar usando esse imã. É daquele grosso. Daí eu corto ele, né? E colo na flor depois. Eu tinha esse imã aqui faz um tempo já que eu comprei. Quando eu fazia as borboletinhas pra enfeite da geladeira. Daí faz tempo que eu não fiz mais, né? Daí agora achei ali um imã, né? Vou estar usando esse. Mas então é isso, eu vou fazer aqui minhas flores. Depois eu mostro pra você, venho mostrar pra vocês como é que ficou meus imãs da geladeira. Eu já fiz meus imãs da geladeira. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Eu fiz